Nossa! Veja dois em um? Vai, esfrega esse limo! Pra quê, Neura? Isso é incrível! Novo Veja dois em um com cloro ativo. Com ele, não precisa esfregar. É a eficiência de Veja e o poder do cloro em um só produto. Ai, travei. Ficar se matando na limpeza dá nisso, show, Neura. Novo Veja dois em um. Menos tempo na limpeza, mais tempo pra você. Experimente a versão limpeza pesada.